Olá, saudações, tudo bem? Meu nome é Giovanni Braga, eu falo aqui do Espírito Santo para você do Quai Moldura Brasil. Olha, a violência, cada dia que passa, ela está mais intensificada, né? E você jamais pode imaginar que dentro da sua família você vai ser vítima de uma violência. Aqui no Espírito Santo, uma mãe tentou utilizar a sua autoridade materna para impedir que a filha usasse roupas curtas. A criança simplesmente matou a mãe à facada. Simplesmente porque a mãe falou: "Não quero que você use essa roupa." Ela simplesmente meteu a faca na mãe. São essas as relações que a nossa sociedade contemporânea estão. Eu tenho um erro de concordância verbal aí na minha fala, mas enfim, deixa pra lá. São essas relações que estão sendo pontuadas no nosso cotidiano social. As pessoas, enfim, perdeu-se a referência, né? A família, que era a grande referência de tudo, não é mais referência de nada ou nunca foi referência de nada. Será que essa ideia de que a família é o espaço de referencialidade humana, o espaço de total segurança, sempre foi uma mentira, sempre foi uma farsa? Será que na nossa sociedade virtual, na nossa sociedade contemporânea, em que a virtualidade, a comunicação é mais ágil, em que as pessoas estão se apoderando mais dos veículos comunicacionais com a internet, essa onda comunicacional leva a informação muito rápida. Será que isso trouxe a verdade da família, que a família realmente nunca foi esse lugar de segurança absoluto? Né? E aí, quero ler só para vocês essa matéria que está no Folha Vitória, em que essa menina simplesmente mata a mãe. Mata a mãe e a facadas. Me lembra muito o caso da Suzana, lá de São Paulo, que matou os pais e foi ao velório chorar. Chorou, chorava. Né? E agora parece que ela está saindo, saiu aí. Né? Então, vamos ler a matéria que está aqui no Folha Vitória, olha só. Folha Vitória, aqui está o título, o foco vai melhorar. Então, adolescente de 15 anos matou a mãe à facada após ser repreendida por usar roupa curta. Vagabunda, desgraçada essa menina. O crime aconteceu na quinta-feira, 27, em Pancas. A adolescente relatou que a mãe disse que as roupas eram curtas e chamavam a atenção do seu padrasto. E aí tem a outra história aí. Não é? Existe algo pior aí. Existe a concorrência entre a mãe e filha. E esse homem, esse padrasto aí no meio aí dessa relação. Adolescente de 15 anos que matou a mãe à facada na tarde de quinta-feira em Pancas, no Noroeste do Espírito Santo, disse em depoimento que cometeu o crime após ser ameaçada pela mãe com uma faca. Que horror, né? A garota contou ainda que antes do fato ela havia sido repreendida pela mulher por usar roupas curtas. Tudo por causa de homem. Tudo por causa de homem. A mãe aponta uma faca para a filha por causa de macho que ela botou dentro de casa. Na polícia, a adolescente relatou que estava em casa. Em um determinado momento, sua mãe advertiu sobre o comprimento de suas roupas, alegando que eram curtas e chamava a atenção de seu padrasto. Será que isso é verdade? Depois, segundo o adolescente, a mãe teria levantado a mão, segurando uma faca em sua direção com um olhar estranho e dizendo que amava. Ela afirmou que sentiu-se ameaçada. Em um ato de defesa própria, tomou a faca e a golpeou no pescoço e no peito. Que coisa horrorosa! É o diabo que está no meio dessas duas. Agora, a mulher está morta. Essa mina pode inventar o que ela quiser, né? A garota relatou ainda que não houve luta corporal, uma vez que sua mãe sofria de problemas de saúde que debilitavam seus movimentos. Ela matou a própria mãe. A desgraçada matou a própria mãe de forma fria. Após o ataque, ela enrolou o corpo. Olha só, após o ataque, ela enrolou o corpo da mãe em uma coberta e o escondeu debaixo da cama, deixando também a faca utilizada no crime no local. O adolescente permaneceu em casa por algumas horas
aguardando a chegada de seu padrasto, mas como ele demorou, ela decidiu ligar para a polícia e posteriormente foi à casa de uma cuidadora antes de se entregar na décima companhia, cadê? Na décima delegacia, quer dizer, me perdi aqui. Na terceira companhia de polícia militar. Padrasto adolescente ficou em estado de choque. Os policiais foram até o local do crime e assim que chegaram à residência encontraram o padrasto da adolescente em estado de choque, relatando que havia encontrado o corpo da esposa. A equipe policial confirmou a ocorrência e acionou o SAMU, que ao chegar na residência constatou o óbito. Que coisa horrorosa, hein? Então, a perícia confirmou 6 perfurações por objeto cortante na região do tórax e uma no rosto da vítima. Após a adolescente se apresentar e confessar o crime, os policiais foram até a casa do pai da adolescente para que ele pudesse acompanhá-la durante os trâmites legais. A garota foi conduzida na viatura policial acompanhada de seu pai, sem uso de algemas, para a 15ª Regional de Colatina, onde serão tomadas as providências cabíveis. Ela vai ficar 3 anos presa e vai sair. Ela tem 15, vai ficar 15 anos, 16 anos, 17 anos ela sai para matar outra pessoa, para matar o pai agora a facadas. É um absurdo, hein? Em nota, a Polícia Civil informou que a adolescente foi encaminhada à Delegacia Regional de Colatina e apresentada à Central de Teleflagrantes. Ela foi autuada em flagrante por ato infracional análogo ao crime de homicídio apresentado ao Ministério Público. 3 aninhos só ela vai ficar. Essa lei precisa ser mudada. Os assassinos menores de idade, 15, 14, 16 anos, não podem ficar apenas 3 anos de idade. 3 anos é pouco para um assassino. Uma criança que retira a vida da própria mãe a facadas e esconde o corpo da mãe embaixo da cama, ela não pode ficar apenas 3 anos presa. Uma desgraçada dessa tem que ficar no mínimo uns 10 anos. Nós precisamos mudar a legislação brasileira. Precisamos mudar. 3 aninhos só ela vai ficar presa. Isso não é o suficiente para que a sociedade possa desenvolver os seus mecanismos de proteção, para que a sociedade possa exercer o seu direito de vingança, sim. A palavra vingança não tem que ser colocada como recurso de constrangimento ou de medo. Nós não podemos aceitar que crianças de 15, 14, criança não, um bicho, nem bicho, porque o bicho protege. O animal protege a sua própria espécie. Uma assassina, uma menina que matou a própria mãe a facada, ela tem que ficar no mínimo 10 anos presa. E não vai ficar porque a legislação brasileira é clara, são apenas 3 anos de medida socioeducativa. Ela vai sair com 17 anos ou 18 anos e pronto, acabou. Vai sair como se nada tivesse acontecido na vida dela. Uma assassina. Compartilhe nossos vídeos, se inscreva no canal. Meu nome é Giovanni Braga.